começa na próxima segunda-feira o processo seletivo do FIES, o Fundo de Financiamento Estudantil. Nesta edição, as inscrições serão feitas em uma única etapa e pela internet. Ao vivo, a repórter Priscila Machado tem mais informações. Boa noite, Priscila. Boa noite, Isabela. Isso mesmo, os estudantes que tiverem interesse em fazer a inscrição devem fazê-la entre os dias 3 e 6 de agosto. Neste ano, a inscrição, como você disse, será em uma única etapa, exclusivamente pela internet. E ao contrário das edições anteriores, utilizará a nota do Enem, o Exame Nacional do Ensino Médio, como critério classificatório, como explicou o ministro da Educação, Renato Janine Ribeiro. O objetivo desta vez é que os alunos não fiquem nervosos procurando encontrar já para que lugar vão, porque vai ser uma concorrência, não vai mais ser o estilo quem chega primeiro pega a vaga. Então, nós estamos estabelecendo um número de vagas que é adequado com as prioridades do país, prioridade para a formação de professores para a educação básica, para a saúde e para as engenharias, prioridade para o Norte, Nordeste, Centro-Oeste, excluindo o Distrito Federal, por ser as regiões que mais necessitam de desenvolvimento, e prioridade para os cursos melhores. Então, os alunos poderão se inscrever no que for de preferência deles e, depois disso, será feita a seleção. Podem se inscrever os estudantes que não tiverem concluído o ensino superior, que tiver renda familiar per capita de até 2,5 salários mínimos e que tiver participado de alguma das edições do Enem a partir do ano de 2010. Também é preciso ter obtido nota maior do que 450 pontos e não ter zerado a nota de redação. As inscrições devem ser feitas no sistema de seleção do FIES. Isabela. Ok, Priscila Machado, muito obrigada pelas explicações ao vivo aqui no NBR Notícias. E atenção, todos os estudantes que já estão no FIES e por alguma razão não fizeram a renovação no primeiro semestre de 2015, podem fazer durante o período de renovação do segundo semestre, que terá início em 3 de agosto.